Durante coletiva de imprensa, o secretário de Trânsito de Picos fez esclarecimentos sobre a arrecadação do pagamento da Zona Azul. Segundo ele, aconteceu um equívoco na realização do cadastramento por parte da empresa responsável pelo sistema informatizado da Zona Azul em Picos. Existe uma empresa devidamente licitada para gerir o sistema de informatizado da Zona Azul e, ao invés, naquele momento, da empresa realizar o cadastro em nome da Secretaria Municipal de Trânsito, em nome do Fundo Municipal de Trânsito, porque o Fundo Municipal de Trânsito é quem recebe os recursos da Secretaria. O prefeito nos pediu que tivesse uma conta específica. Hoje tem uma conta, antigamente não tinha, ninguém sabia o que era a Zona Azul, o que é que não era. Hoje tem uma conta específica, vocês sabem. Na hora que você realiza o Pix, sai o seu nome lá, no extrato da conta da Zona Azul, sai lá se eu ou vocês pagarem através de Pix, ou através, sai lá o nomezinho da pessoa e o valor. O que que a empresa fez de errado? No dia 4 de março, quando nós estávamos iniciando, ela, ao invés de cadastrar no nome da secretaria, no nome do fundo, ela cadastrou no nome do gestor. Foi um erro que eles cometeram. E nós, só percebemos ao final do primeiro dia, né, através de informação de algumas pessoas. Na época, acho que acredito que no final da tarde, do dia 4 para o dia 5. De imediato, nós suspendemos, entramos em contato com a empresa, entramos em contato com o setor jurídico da prefeitura. De imediato foi suspenso, paramos a Zona Azul. Se vocês repararem, do dia 4 para o dia 5, só foi voltar no dia 9 para o dia 10. E comunicamos, eu mesmo, pessoalmente, comuniquei ao prefeito, coloquei a situação, né? O gestor pediu para que a gente solucionasse o problema, que tinha plena confiança na equipe dele. O que é que eu pedi de imediato? Uma nota técnica da empresa, onde ela explicasse o procedimento que ela fez. Aqui ela explica, nos exime da responsabilidade, isso foi um erro deles. E pedindo até desculpas à gestão, a nós e a toda a gestão, por algum tipo de transtorno que tenham causado. O que eu admiro é porque isso aqui é de um mês atrás, mas a gente está aqui para esclarecer fatos. Nós somos gestor público, estamos sujeitos a qualquer tipo de interrogação, não só do cidadão comum, mas dos órgãos de controle, de todos os órgãos que estão aí para fiscalizar a nossa atuação. Segundo o secretário, o problema foi solucionado para garantir a transparência do serviço. O prefeito pediu primeiro o quê? Vamos criar uma conta específica, só para a Zona Azul. Criamos a lei, ou criamos a conta no Banco do Brasil, aqui da Agência Central. E o recurso da Zona Azul, ela é revestido, vai ser revestido, nós estamos ainda com um mês, vamos completar um mês, dia 10, para ações no trânsito, ações melhoria na sinalização, ações educativas. São para isso que os recursos são, como é o do fundo municipal normal. A única diferença é que a gente dividiu numa conta específica, porque seria melhor para a gente prestar conta, até para a população, para os órgãos de controle, a gente ter ali uma conta específica, porque quando entra numa conta só, dá um certo. Mistura um pouco as coisas. Então, assim, nós estamos tranquilos em relação a isso. Tudo que foi feito na Zona Azul foi procurado ser transparente. São 14 fiscais trabalhando na Zona Azul, atuando nas principais ruas e avenidas do centro de Picos. As ruas que nós priorizamos, através do decreto do prefeito, é a rua Coronel Francis Santos, a rua Coelho Rodrigues, a Avenida Getúlio Vargas, o entorno ali das duas praças, a rua São José e a rua Santo Antônio.